Salve, salve, rapaziada. Vamos aqui pro React, né? Reações do Palmeirenses, Corinthians 3-1 no Juventude. O Corinthians se classificou, né? Para a próxima fase aí da Copa do Brasil de 2024. E bora agora quem tá assistindo, né? Os palmeirenses revoltados aí com essa classificação do Corinthians. Que isso? Chega! Tira! Não é possível, meu Deus do Não é céu! possível, cara. Tem esse cara de novo, mano. Não é possível, esse Esse cara de cara de novo. novo, mano. Com raiva desse Romero aí, hein? Que Também. isso, amor de Deus, mano. Não é possível. Não foi falta ali? Foi falta ali, meu irmão. Será? Vamos ver. Foi nada. Ah. Sei que até Nossa, eu vai, bola mas. desse moleque, mano. Calma, vamos empatar ainda, dá tempo. Juventude vai buscar um Inacreditável. empate, tem que ter calma. Já Pode era. desanimar. Será que Bola do Juventude é o time da virada Magno, não sei também? É o da time do onde aí. amor? Agora ferrou, hein? Agora ferrou. Vamos empatar, calma. Vai dar certo Puta hoje. merda. Hoje vai dar certo. Meu Deus, agora aguenta a pressão. Final da Copa do Brasil. Levantamento fechado. Gol! Olha. Hoje o Hugo tá entregando a paçoca. Hoje o Hugo veio pra... Já Os foi salvo palmeirenses no feliz primeiro da vida. gol. O senhor Hugo já foi salvo no primeiro gol. Tô falando. Pelo amor de Deus. Deixa Vai dar eu ver. certo hoje. Olha lá. Ó, Ah. ele fura a bola. Furou a Ó, bola? Não é possível. Por que ele que ele furou? fura a bola, bate no rosto, depois vem a trombada. Ele fura a bola. Nossa, foi gol dele. É gol contra do Hugo. Ah. É gol contra do Hugo. Ele vai pegar a bola, ele Entrou fura, a bem. bola bate no rosto e entra. Gol contra. Baixo, Que sai. isso? Ai! Meu Deus! Meu Deus do céu! O que que Não é foi possível, isso, meu goleiro. Deus do céu? O cara fez gol contra, mano. O cara fez gol contra, mano. O cara fez gol. O cara se machucou. Que diabo é isso, mano? Só gol contra hoje. Foi empurrado, nada? Acho que teve alguma coisa Nossa, que ali, hein? pancada. Complicado. Ah, E. nossa, bateu na trave ainda o cara. Falta da Meu trave. Deus do Tem que chamar o céu. Olha a VAR aí. curva da bola, meu irmão. Tem que anular isso aí. Ah, mano. Gol contra, velho. Vai chamar o Dois gol VAR, contra no calma. jogo. Olha lá. Teve Pelo amor falta. de Deus, mano. Empurrou. Chegou chegando, olha lá. Inacreditável. O Varintias não vai chamar, não. Agora ferrou. 88. Ah, tá dando pênalti, calma. Que Ai, meu isso? Deus do céu. O goleiro de Juventude é bom. Falando pra marcar o garro, ninguém marca o garro. O cara tá toda hora livre no meio. Impressionante. 7 minutos de acréscimo, Corinthians vindo pra cima, hein? Vamos acabar, então. Agora pro Juventude, bom é pênaltis. Nossa, foi falta. Vai dar pênalti. Ai, ai. Que isso? Não é possível. O cara tava machucado agora, velho. O cara acabou de machucar e fez o gol, meu irmão. Ah, não é Ah. possível. Inacreditável. Não acredito nisso. Não é possível. Meu Deus do céu, velho. O cara acabou de machucar e fez o gol. Ah, sozinho. Nossa, olha o tanto que o cara subiu, velho. Olha o tanto que esse cara subiu, meu irmão. Olha isso. Ai, meu Deus do céu, Juventude do céu. Recuou demais, velho. Agora já era, acabou. Recuou demais. Deu ruim. Último lance. É assim Último mesmo, lance do hora jogo. acontece.
Zé Marcos. Ah, tá. Tira! Fala do Irelberto aí. O que o Irelberto fez? Aquele passe que eu falei que bola ali foi o Irelberto que deu. Ah, eu não acredito, foi ele mesmo. Pai, gol do Irelberto. Ah, mano. Não é possível. Tudo bem, o meu placar tá dando bom ainda. Falei que ia ser 4-1 pro Juventude. Não, mas galera, só tá dando Corinthians, né, velho? Então pressão é o que se espera, na verdade, do time que vai. Que perdeu. Qual o passe? Tá. Deixa eu ver. Se... Agora. Ah, olha lá. Ah. Caralho, a bola tava perdida. Ah, assim, não. O Roberto também vai tomando tudo. Não, é claro, só que os caras comparam assim. O cara que é um. Que isso, com calma. O Rony que é podre. Não, 10 vezes o Roberto. Os caras falam que o Roberto é o pior atacante, mano, que vocês nunca viram o Rony jogando. No time de vocês. Palmeirense vem falar merda aqui. É diferente. Que a gente bota uns dados estatísticos aqui que aí vocês vão ver. Vai se fuder, mano. O cara, o Rony faz isso aí, ele tem um derrame, alguma coisa do tipo. Nada, falou porra nenhuma, desgraça. Em gol do Juventude, está marcada a falta no goleiro do Corinthians. A falta do atacante. Calma. Chegou, calma. Sentiu o gol, que não valeu, né? Duvidoso, hein? Duvidoso. Calma, vai dar certo. Vamos buscar um empate. Paulinho! Oh. Rapaz, o Corinthians... Ah, agora! Se valeu, Nenê! Que é a segunda, hein? Essa vai valer, porque não vou conseguir anular de jeito nenhum, mas é a segunda. Será? Alguém encostou na bola do Neneca? Eu não vi que se pegou na bola dele, não pode. Olha ali, Jean. Você vai conferir. Opa, teve um jogador... Nossa. Teve um jogador do Corinthians e jogou ali, hein? Não, mas esquece. O Fagner. Puta, mano. Que cagada, velho. Olha a bola. Nossa, mas tomou duas boladas no queixo. Por baixo. Ai, puta que pariu, velho. Ah, goleirão. Que pariu, gente. Pelo amor de Deus, aí o cara deu uma barrigada na trave ali. Não, é. O outro passa igual uma criança do cara que tá com a bola. O goleiro espalma a bola pra cima, a bola cai dentro, em cima da linha e o zagueiro bota a bola pra dentro, cara. Não é possível. Porra, é essa, mano? Não custava segurar mais uns 10 minutinhos, cacete? Não, mas olha a curva que a bola deu também, o goleiro. Ai, a quebrou bola bate na espinha, velho, pra defender essa bola. Ah, velho, caralho, aí fudeu, mano. Ó a paulada, ó, olha a curva que a bola deu, moleque. Olha o outro querendo proteger, velho, vem tirar com a cabeça aqui, ó. Esse que deu uma entrada na trave. Olha ali, ele fez isso aqui, ó. Calma, gente, dá impulso pênalti, que isso? Vai esperar o quê, velho? Corinthians e Juventude, João. Ué, os pênaltis. Ah, é, mas quem, quem vira sempre tem mais, né, coisa nos pênaltis, tá mais... Sim, é, Juventude tá entregue aí, ó. Ai, mano, puta pressão do cacete, velho. Ah, tira! Ah, não. Vai se fuder, eu não vou mais agravar no Corinthians. Tá? Ah, não, eu também não vou mais, não. Ah, cara. Vamos ver deliga, se ele cancela ali uma falta. Pegaram na bola do Deneca, sei lá. Será? Ah, cara, porra, que isso? Ah, puta que pariu, mano. O Juventude tá parecendo o Palmeiras, velho. Calma. E eliminatória? Ah, foi nada, não. Foi nada lá, ó lá. Subiu sozinho. Pode ligar a televisão, João. Vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Eu valeu. Não gravo mais o Corinthians esse ano na Copa do Brasil. Bom, Corinthians venceu o Juventude e passou para a próxima fase da Copa do Brasil. Tá rolando agora os pênaltis, tá? De Atlético Paranaense e Vasco. Olha, não fala nada desses pênaltis. Mas não. Vamos falar dessa vitória do Corinthians. Fala pra tu, mano. Assim, cara, ô, time pipoqueiro. Véi do céu, mano. Mas que merda desse time, velho. Romero de novo, mano. Romero só faz gol aí também, né, cara? Acho que é artilheiro da arena aí, velho. Puta que pariu, mano. Agora fudeu, velho. Nunca tenho parado pra pensar nisso, mas... Nossa, tá só fazendo gol lá, né? Mano, os caras fez gol no primeiro tempo, filho. O Juventude não vai aguentar, não. Será? Vai, ó. Vamos buscar um empate. Olha, tem calma. Olha a bola que veio, mano. Começou agora. Olha lá. Olha, o Yuri Alberto deu tapa de calcanhar, hein? Ah. É. Mas eu falei, velho. Eu falei desde o início ali. O Juventude não pode ficar aquele chamando os caras pro ataque, é, do protagonista que chamou o povo, cara, time, povo precisa. Velho, fudeu. Foi gol. Agora vai gol. Não vai falar que foi falta no goleiro, não, porra. É gol do Juventude.
Olha, virar, era pra ser 2x1 do Juventude, tá? Mas quer ver? O cara cabeceou. O cara cabeceou e bateu no goleiro. Certeza que vai dar falta aí. Ah, não é possível. É isso, vamos. É isso aí, rapaz. Vai dar nada, não. Nem se eu comemoro também, ó. Deixando like, comemoro. Bateu no goleiro, vai dar falta. Eu tenho certeza, cara. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso vídeo aqui. É um vídeo onde eu venho trazendo, né, as reações aí dos palmeirenses, pessoal, onde tava secando a todo vapor aí o Corinthians, né, que acabou vencendo a equipe do Juventude e assim se classificando para a próxima fase da Copa do Brasil. Antes de finalizar aqui o vídeo, pessoal, eu quero deixar aqui uma pergunta para vocês. Quem é o melhor atacante? Yuri Alberto ou Rony do Flamengo? Comente aí, deixa a sua opinião que é muito importante. Espero que vocês tenham gostado e até os próximos vídeos de reações.